já no banheiro leva ela comigo. Despesa do mundo essa roupa dele deve estar. Parabéns, meu filho. Não tenho vergonha lá. Você terminou comigo e conversou com ele. Você quer me ver lá na linha do rio. Tá me chamando de amor, como você chama então? Que amor o quê? Eu não sou seu amor. E depois eu pedi perdão. E tá com quem eu vi, depois eu pedi perdão. Que amor. Yeah.